Olá, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Ônibus em Trânsito. Se ainda não é inscrito, clique ali embaixo, inscreva-se no canal e esteja a bordo conosco de magníficas oportunidades. Hoje é quinta-feira, dia 8 de julho, é aquele dia que a gente acompanha o seu Liz nos mostrando aquelas pérolas maravilhosas. Eu vou falar para vocês, tem um Buscar aqui que é o mais lindo que eu já vi. A réplica mais linda de ônibus que eu já vi, você vai ver hoje. Olha, o seu Liz tem apresentado cada coisa. E lembrando, a gente comentou aqui no vídeo passado e o seu Liz atendeu o pedido de vocês, pessoal. Fiquem ligados. Na semana que vem vai ter aquele belíssimo exemplar de Comil com 50%. Mas é aquela coisa, é somente um exemplar, pessoal. O primeiro que contactar com o seu Luiz vai levar metade do preço. Fiquem ligados no vídeo. Forte abraço a todos. E no fundo da imagem é o Garcia, um destino a Presidente Prudente. Aqui embarque aqui na rodoviária de Curitiba. Uma viagem que eu fiz recente. A gente sempre vai colocando alguma coisa interessante para vocês aí de fundo de tela. Chega de papo e vamos ao vídeo. Forte abraço. Olá, meus amigos do Ônibus em Trânsito. Luiz da Luamar, mais uma vez com vocês, e hoje com certeza, hein? Olha a raridade que eu estou trazendo para vocês, hein, pessoal? É esse Buscar da Luamar mesmo. Mas vamos começar primeiro aqui, olha. É uma Kombi Corujinha cabine dupla, pessoal. Olha só que coisinha mais linda. Ano 69, pessoal, olha que coisa linda, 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 hein? Não é fraco, escala 1x24, faz parte também da minha coleção, estava na minha casa e agora resolvemos que vamos vendê-la também. Muito linda, muito detalhada, só não abre as portinhas, tá, pessoal? Olha aí, espelhinho cromado, bagageiro, olha que coisa linda, hein? Limpadorzinho de para-brisa cromado, faixinha branca, é muito detalhada, pessoal, muito, muito lindo. Realmente lembra bem os nossos velhos tempos, né, pessoal? É Motormax a marca, não tem embalagem, pessoal. Essa aqui agora é uma perua Chrysler LeBaron, também abre suas portinhas, olha que linda, também 1x24, tá? Também Motormax, metal, as laterais imitando madeira, lembra dessas peruazinhas? Aqui aparecia muito em filme, né, pessoal? Olha que coisa linda. Também escala 1x24, olha que coisa maravilhosa, pessoal. Muito linda, né? Muito linda, tá? Eu tenho umas raridades de miniatura, pessoal, que olha, eu adoro, adoro miniatura. Partindo agora para essa terceira miniatura, olha que linda picape, é um picape Playmate 1941, pessoal, olha aí, também escala 1x24, também da Motormax, toda detalhada, olha que coisa mais linda, essa abre o capôzinho do motor, olha que coisa lindinha, pessoal, olha que coisa maravilhosa, olha aí, para-choque cromado, né, muito linda. Olha só, olha que coisinha maravilhosa. Também escala 1x24. Essa daqui então, olha essa aqui. Isso aqui é uma raridade, pessoal. Tá difícil de achar no mercado. É um Fiat Punto, tá? Um Fiat Punto, também escala 1x24. Também abre o capô, olha lá, o motorzinho, tá? Abre a portinha, tudo detalhado, teto solar, tudo cheia de equipamento, tá? Essa aqui é da Burago, pessoal. Essa é da Burago. Olha que coisinha mais graciosa, tá bom? Agora partindo para o nosso público, alvo, que são os ônibus. Esse aqui é o último que eu tenho para mostrar para vocês do Comil. Comil Campione 3.45. Esse é um modelo que foi feito para exportação para o Catar, tá? É na escala 1x24 de fibra, está perfeita, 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 pessoal. Olha que coisa linda, os farolzinhos de acrílico, tá? Essa é feita aquela, a moda antiga. Olha aí, olha aí.
Thermo King, o ar-condicionado. Olha que maravilha de réplica, pessoal. Lembrando que o nosso WhatsApp é só por mensagem, não atendo ligação, pessoal. Não esqueça disso. Repetindo, não fabrico miniatura, hein? Não fabrico miniatura, pessoal. Olha que coisa linda, réplica perfeita, olha aí. Coisa maravilhosa, tá? E atendendo realmente ao pedido do Fabiano e, lógico, através o pedido vem por meio dos inúmeros participantes do grupo do Fabiano, o pessoal pedindo para que eu abra mão de mais uma réplica dessa, uma promoção de 50%, como eu fiz agora no mês passado, acabei fazendo duas, foi muito rápido. Então é o seguinte, pessoal, eu vou fazer mais uma agora em julho, vai ser semana que vem. Fiquem ligados, quem está a fim de comprar mais uma, né, de ter uma réplica dessa na sua coleção, na próxima semana eu vou pôr mais uma réplica dessa com 50% de desconto, pessoal. Então já fique ligado, preparado para ser rápido, porque assim que sai o vídeo, tá, o pessoal tem que ser rápido, entrar em contato comigo. Quem entrar em contato comigo primeiro vai levar. Perfeito? Então já está sendo avisado com uma semana de antecedência. Tá? O Fabiano tem recebido vários pedidos por e-mail. Eu também tenho tido recebido alguns contatos também. Então nós vamos pôr mais uma com 50% de desconto, pessoal. Mais o frete. Perfeito? E agora vamos para essa raridade. Essa raridade, na verdade, ela pertence ao meu filho, né, o Júnior. Ele tem essa miniatura da Lua Mar com ele já há muitos anos e ele resolveu se desfazer, ele está com um problema de espaço no apartamento dele. Falou, pai, vou vender essa daqui, a semana que vem ele vai pôr um bicudinho igual aquele que eu vendi outro dia, ele tem um igual que ele também vai vender, tá? Já estou até avisando vocês. Então, essa aqui, tá, é coisa maravilhosa, pessoal, é um Jumbus 360, né, um Buscar, na escala 1x24, muito detalhado, em resina, tá? Esse aqui foi executado pelo senhor Nélio Betoni, lá de Camboriú, do Balneário Camboriú. O senhor Nélio é aquele que trabalha para Marco Polo, pessoal, por coincidência, olha, eu vou até mostrar para vocês, na plataforma que ele fez para a gente, olha, tá até com a etiquetinha dele, olha, tá? Que é para não ter a menor dúvida. Ele é todo detalhista, todo detalhista. E as miniaturas dele, para quem é colecionador e conhece, sabe que as miniaturas dele custam simplesmente uma pequena fortuna, tá? É escala 1x24. Prepare o seu bolso, não vai ser vendido barato essa miniatura. Quem quer ter esse Buscar na sua coleção, né? Tem muita gente me procurando, pô, você não tem mais Buscar? Não, não tenho, não tenho a mais, eu já tinha vendido todos os meus Buscar. Mas agora o Júnior resolveu vender. Pai, coloca que eu vou vender. Tá bom, então é dele, então tá aqui. Está sendo vendido. Perfeito, pessoal? Deixa eu, antes de mais nada, mandar um grande abraço para o Adriano. O Adriano é de Lagoa da Prata, de Minas Gerais. Ele comprou o G6 da Piracicabana, pessoal. Aquele lindo G6 da Piracicabana, também que foi feito também pelo senhor Nélio. Ele acabou comprando, está levando ele para Lagoa da Prata, e ele pediu para que eu transmitisse um grande abraço para o Fabiano. Fabiano, olha aqui, o Adriano está mandando um grande abraço para você, e eu transmito também um grande abraço para o Adriano, que ele seja muito feliz com essa réplica, e eu tenho certeza que vai ser, e eu sei que ele vai cuidar muito bem dessa nossa réplica na casa dele. Felicidades, muito obrigado. Pessoal, é isso, de norte a sul, de leste a oeste do nosso país, estamos juntos com o Fabiano, junto com esse público maravilhoso, trazendo toda semana novas
oportunidades, novas réplicas bonitas, tá? Que fazem parte do meu acervo, tá ok, pessoal? Então entre em contato com a gente, temos várias coisas ainda guardadas para trazer para vocês, tá? E a semana que vem estaremos juntos novamente, trazendo então mais uma réplica em promoção para o nosso público do Ônibus em Trânsito, ok? Então fiquem todos com Deus e até quinta-feira que vem, se Deus permitir, e temos certeza que Ele vai. Um beijão, um abraço a todos!